Boa tarde, gente. Bom domingo. Hoje a nossa live já tradicional, já está quase tradicional, às 2 horas. Hoje live, mais uma vez, tirando o tarô egípcio, jogando aqui para vocês uma carta de guiança para todos os signos. Beijo para a Vera Marques, está sempre presente. Vamos saber quais que são os conselhos da egrégora egípcia para a nossa semana. Sejam muito bem-vindos, vocês que estão ao vivo aqui comigo no Instagram. Para você que está me acompanhando pelo YouTube, adianta o vídeo, que agora eu vou falar com as pessoas que estão por aqui ao vivo. Beijão, tamo junto. Vamos mais uma vez saber. Gosto muito porque o tarô egípcio, gente, ele tem uma particularidade, né? A gente faz a interpretação sempre do plano superior, que fala um pouco sobre espiritualidade, o plano material e algumas coisas que estão no nosso subconsciente, que às vezes a gente ainda não se tocou em relação a isso. Espero que a semana de vocês tenha sido boa, a minha também foi super tranquila. E vamos agora dar o início, né, como sempre, do nosso signo, que dá o pontapé inicial aqui nas leituras, que é signo de fogo, signo de Áries. Lembrando, tá, gente, que você que quer fazer uma leitura individual comigo, quer saber o seu jogo passado, presente e futuro, perguntas específicas, leitura de cristais e também uma análise numerológica da sua data de nascimento, tudo isso em uma consulta comigo. Também, se você está interessado, vou deixar o link direto aqui no vídeo, por apenas R$ 67,00 uma leitura completa por videochamada, ou R$ 47,00, gente. Tudo isso que eu falei para vocês por R$ 47,00 numa consulta por áudio. Então, também faço esse tipo de serviço que, assim, me orgulho muito e gosto. Assim, uma coisa que é um trabalho, mas também é algo que me dá muito prazer ser essa ponte, esse canal da espiritualidade na sua vida. Então, os interessados podem entrar em contato comigo direto no link aqui na descrição, tá? No YouTube e também no Instagram eu vou deixar o link. Aliás, já tem o link direto através da bio. Tranquilo? Vamos dar aqui o início. Peço a concentração de vocês. Vamos iniciar as cartas com signo de Áries. Eu sempre gosto de energizar. Tô aqui com a vela, tô com o altar aqui montado. A nossa leitura do tarô egípcio. Uma carta de guiança. Signo de Áries. Meus irmãos do signo de Áries. Muito bom, arianos, indício é de vocês conhecerem pessoas novas, tá? De terem inspirações para o trabalho e também para outras áreas de vocês da vida, através de alguém muito especial. Então, arianos, fiquem atentos com as pessoas que vocês vão conhecer a partir dessa semana, ou que já vêm conhecendo e podem contar com essas pessoas. Essa carta, ela fala muito de vocês aprenderem através dessa parceria que vai estar aqui para vocês. Caso vocês estejam solteiros, indica novos relacionamentos. Caso vocês já tenham alguém, um par, né, já estejam num relacionamento fixo, namorando, já estejam casados, significa até mesmo essa pessoa dar uma inspiração para vocês e a saída para algum problema. Eita, beijo para Nicole que chegou aqui. Gente, daqui a pouquinho o de Gêmeos, então esse é o recado para vocês, signo de Áries. Prestem bastante atenção a novas parcerias que podem surgir, que vão surgir, né? É o que indica aqui essa carta da semana. Vamos fazer aqui a leitura. Eu já tô com um pouquinho de alergia, já tomei remédio, mas vocês não liguem, qualquer fungada, não é gripe, é alergia mesmo que eu tenho. Vamos agora fazer a leitura, então, para o signo de touro, energizando aqui com os cristais que representam aqui o elemento terra. Você que é do signo de touro, que está vivo, vamos mentalizar a carta de guiança da semana. Gratidão, Nicole, beijão para você. Vamos agora, as cartas estão pulando aqui, hein, taurinos? Ui, que
Deixa eu pular aqui várias. Carta de guiança para os meus irmãos do signo de Touro, elemento terra. Por favor, uma carta para Touro. Opa! Taurinos! Possibilidade de reformas em casa, algo novo que você já vem pensando. Quem sabe mudança de casa também para uma casa mais confortável. Fala muito sobre estrutura essa semana. De repente, caso não seja exatamente a sua moradia, sua casa, mas seu escritório, tem algo que vai acontecer essa semana, a partir dessa semana em que vocês vão ter mudanças, e fala muito estrutural. E essa ampliação da casa se estende, tá, taurinos, também para ampliação da família. Então, caso vocês não saibam ou não queiram, vem integrante novo. Olha aqui, tem a figura, o arquétipo aqui da mãe com o bebê. Essa carta, ela fala muito sobre isso. Então, possibilidade de vocês, caso não seja exatamente um integrante, pode ser uma ideia nova que vocês estão gestando, mas que vai surgir, vocês vão saber a partir desta semana. Então, se cuidem caso não queiram ter um bebê novo aí, porque isso indica também fertilidade, tá, taurinos? Então, prestem bastante atenção, mas é uma carta muito positiva e de crescimento em todas as áreas para vocês. Fiquem bem ligados e bem espertos. Beijo pra Milena, que tá por aqui. Beijo pra Fátima, que é minha tia, gente. Também fazia aqui a leitura. Esse é o recado para os taurinos. Vamos agora aos geminianos. O recado para vocês que são do elemento ar. E eu sempre gosto de energizar o deck com a energia aqui do incenso. Hoje coloquei aqui pra gente o incenso de arruda. Limpeza para começar a semana sem mal olhado, sem inveja. Estamos todos aqui purificados. E o cheirinho também é bem agradável. Então, você que é de gêmeos, vamos mentalizar a carta de guiança para os geminianos esta semana. O que o tarô egípcio gostaria de passar para vocês? Opa! Geminianos, elemento ar. Carta para gêmeos, por favor. Uma carta de guiança para os geminianos. Também possibilidades, geminianos, de parcerias, seja no trabalho, seja no amor. Um novo amor chegando, mas não é qualquer tipo de pessoa. Como que você vai perceber isso? Seja na parceria do trabalho, seja nos relacionamentos. Uma afinidade fora do comum. Sabe aquela pessoa que pensa como você, que tá junto com você para o que der e vier, que vocês às vezes até se entendem pelo olhar, que as palavras são desnecessárias? Vai ser mais ou menos assim que vocês vão ter contato com essa pessoa com muita afinidade. Vai vir um momento de, assim, vai ter uma conexão com vocês do ponto de vista também emocional. Não vai ser uma afinidade apenas mental, os mesmos gostos que vocês, mas vai ter também essa afinidade emocional. Então, prestem bastante atenção. A carta é positiva. Quem não gosta, né, de ter uma parceria, ainda mais vocês que são do signo de elemento ar, vocês gostam sempre de estar em contato com o outro. Então, a semana está muito favorecida para afinidades, novas amizades, novos parceiros nos negócios e no trabalho, e afinidade no amor também. Possibilidades para os solteiros, tá? Do jeitinho que vocês gostam. Um novo trabalho, Nicole. Tem chances aqui dessa afinidade, de repente uma pessoa dá um contato para vocês, uma parceria de negócios também está muito favorecido. Vamos agora para a carta de guiança para os nossos irmãos do signo de Câncer, elemento água. Energizar aqui com água o deck. Beijo para lojas de luxo. Beijo para a Silvana, tá chegando agora. Vamos nos concentrar para a tiragem do tarô egípcio, carta de guiança, signo de elemento água. Sei que é de Câncer. Faça sua mentalização para o nosso jogo.
baralhar mais uma. Eita, já caiu. Caíram algumas cartas, mas eu vou pegar que saiu aqui em cima, tá, gente? Que é a mensagem mais direta pra vocês. Algo que na vida de vocês, uma situação complicada e difícil, chega ao fim a partir dessa semana, porque vocês vão tomar decisões e atitudes para se reerguer. Então, um problema que vem se apresentando, que vem tirando o sono de vocês, vocês vão, sabe quando a gente começa a ver que a tempestade passou? Essa semana, essa carta indica isso para vocês, vocês se reerguendo, olha aqui o pilar, vocês puxando, essa carta significa vocês pegando as bases de algo, pode ser vida afetiva, pode ser a vida financeira, mas vocês assim, se levantando, sabe como eu gosto muito de usar significativamente para esta carta, aquele preceito bíblico que fala, a glória da segunda casa vai ser maior do que a primeira. Então vejo vocês se preparando para uma nova, mas de cabeça erguida e também buscando, tendo de novo, de repente, uma posição no trabalho, um relacionamento, uma base sólida para a vida de vocês. Então esse momento de sofrimento acabou de vez e vocês estão se reerguendo, seja em qualquer que seja essa área, a partir dessa semana. Então parem de reclamar, caso ainda estejam se lamentando com aquele passado que ficou no passado, ficou atrás. Vocês estão muito melhores agora, passando pelas dificuldades, mas com aprendizagem e uma base muito mais sólida. Eu acho que esse é o recado para vocês essa semana. Então agradeçam, tá? Porque essa energia da gratidão é muito importante nas nossas cocriações. O tarô egípcio vem alertar vocês que não precisam estar sofrendo pelo passado. Mas não vamos se alongar muito. A carta, o recado foi esse, o recado foi dado. Vamos voltar agora. Câncer, vamos para os leoninos, tá? Às vezes eu me perco aqui, vocês lembrem-se também nos signos. Vamos voltar para a energia do fogo. Vamos ver os leoninos. A semana, a previsão dessa semana. Carta de guiança pelo tarô egípcio. Beijo a todo mundo que tá por aqui. Beijo pra Nilva Nascimento. Vamos aqui, os leoninos. Vamos embaralhar o tarô mais uma vez. Opa, as cartas estão caindo aqui. Vamos embaralhar, calma. Tarô, por favor, uma carta para os nossos irmãos do signo de leão. Signo, opa, caíram várias aqui, vamos lá, fazer a interpretação. Caíram quatro, tá, leoninos? Vou fazer a leitura pela ordem. Mensagem para vocês essa semana. Novos interesses, caso vocês estejam iniciando um novo curso, um novo hobby, mas se dediquem um pouco mais à abertura de novos conhecimentos, porque isso vai ser muito bom para vocês, tanto do ponto de vista emocional, porque vocês vão sentir que estão em busca, né, se renovando, quanto também essa carta ela fala sobre você se preparando dentro da área de atuação, dentro do trabalho de vocês. Novos conhecimentos vão trazer novas oportunidades. Fiquem bastante espertos em relação a isso, tá, leoninos? Vamos lá, a leitura. Inspiração também, então uma nova ideia pode surgir, tirar vocês de um problema, uma questão que há tempos vocês não conseguem resolver a partir do contato com o outro, quem sabe a partir de novos conhecimentos, um curso, vocês conheçam alguém que pode ajudar, também fala de inspiração e conhecimento na área dos relacionamentos, então solteiros, fiquem atentos a isso. Mas não vai ser de uma forma simples, tá, leoninos? Vejo a energia da rivalidade, vocês precisando rugir alto, se impor durante essa semana, colocar os pingos nos is em alguma situação. Mas essa carta, ela fala de vocês saindo com vitória. Então o obstáculo dessa energia de disputa e rivalidade vai acontecer, sim. Mas vejo vocês também saindo dessa situação, usando a inteligência, conhecimentos, inspiração, vocês saindo dessa disputa vitoriosos. Então, é positivo, tá? É aquela situação de vitória, porém, com uma certa batalha.
E vejo vocês apostando tudo numa situação. Será que é no conhecimento? Será que é numa pessoa? Mas aqui, vocês se prostrando a algo ou a alguém como se fosse tábua de salvação. Tomem cuidado. Pode ser, ao mesmo tempo, a própria sabedoria de vocês, ao próprio conhecimento. Então, será que isso vale mesmo a sua prostração e a sua, como a carta fala, sua oferenda? Analise bem e veja se você não está apostando tudo. Às vezes, uma saída para uma situação não está nisso que vocês estão se prostrando. Mas em outra coisa, quem sabe aprendendo através da rivalidade, quem sabe na inspiração. Então, veja se isso que você está apostando todas as fichas realmente vale o sacrifício, tá? Então, essa é a dica completa aqui para os leoninos. Foi um jogo aqui de 4 cartas que caíram. Vamos agora voltar ao elemento terra. Vamos energizar o deck para fazer a carta de guiança da semana para os virginianos. Beijo a todo mundo que está aparecendo agora. Tomar um pouco. Café já acabou. Vamos tomar um pouquinho de água. Fazer a carta de guiança da semana para os virginianos. Esse aqui é do signo de virgem. Vamos mentalizar. Virginianos. Opa, a carta caiu aqui também bem rápido. Vamos lá. Virginianos, eu sei que a gente, porque eu sou taurina, nós do elemento terra somos muito cabeças duras em quase tudo na vida, isso é fato. Mas o tarô egípcio fala para vocês uma situação complicada que vocês já estão vivendo, e não é dessa semana, não é a partir dessa semana, mas algo que já vem tirando o sono de vocês, prestem bastante atenção. Vocês estão livres aqui para o agir e para o pensar diferente, pensar fora da caixa. Vocês vão conseguir sair desse problema ou dessa situação que se apresentou e que vem tirando o sono de vocês, no momento em que vocês começarem a enxergar novas situações. Pensem de uma forma diferente, tá? Porque embora a maioria dos tarôs, o nome dessa carta é enforcado, ele não tá enforcado, ele tá preso por um dos pés, ele tá o resto do corpo solto. Se ele quiser, ele vai lá e se desprende. Essa é a situação que está acontecendo com vocês. É algo que vocês têm condições de resolver. Vocês estão presos por um ponto de vista inflexível. Então, trabalhem a flexibilidade. Pensem de uma forma diferente. E assim vocês vão conseguir sair desse imprensado, como a gente fala aqui no Nordeste, dessa situação, tá? Depende de vocês. Esse é o recado do tarô para vocês do signo de virgem. Vamos agora, virgem, vamos para Libra. Vamos energizar mais uma vez o deck com a energia aqui do elemento ar, do incenso. Vamos saber quais os recados para vocês do signo de Libra. Arrumando aqui o cabelo, tá meio bagunçado. Vamos lá. Você que é do signo de Libra, mentaliza, pra gente saber. Carta de guiança, o que vocês precisam saber, de acordo com os conselhos do tarô egípcio. Uma carta para os librianos, por favor, tarô. Pulou, gente, pulou mesmo. Vida financeira, librianos, favorecida essa semana. Vocês ampliando novos ganhos, oportunidades de trabalho, de ganhos, além dos que já se apresentam para vocês. Fala também causas na justiça de vocês recebendo possíveis heranças, possíveis situações que estavam na justiça, vocês ganhando. Caso vocês já tenham recebido, então a partir desta semana exatamente, esses ganhos vão chegar na sua mão. Ou questões de divisões de trabalho que vocês já tenham feito no passado, conseguindo a liberação a partir dessa semana, né? Então, o tarô, ele só fala apenas
para você receber. Trabalhe a sua energia da gratidão e use a cabeça para que esse dinheiro, essa ampliação do seu patrimônio venha numa hora que você saiba administrar, tá? Então trabalhe bastante a sua administração do patrimônio esta semana. Esse é o recado para vocês do signo de Libra. Vamos agora para os nossos intensos irmãos do signo de Escorpião. Vamos fazer aqui a leitura para você que é do signo de Escorpião. Mentalize. Ui, gente, as cartas estão aqui, tá tudo pulando aqui, tá? Embaralhando. Vamos lá. Minha gente, as cartas estão pulando aqui pra vocês, tá? Escorpianos, o recado da semana, segundo o tarô egípcio pra vocês é: trabalhem, não é a primeira vez que cai essa carta, mas é trabalhem a energia interior, essa força, essa intuição que vocês já sabem que têm. Vocês acionam em momentos mais complicados, quando tudo tá meio nebuloso, vocês puxam aquela intuição, mas o tarô fala que essa é a sua maior força essa semana, não é depender de A ou B, mas só de você escutar aquilo que a intuição, que já é aguçada, vai comentar, vai dizer para você, já é praticamente gritar, então silencia para você ouvir essa voz, porque quando você está buscando a solução só no racional, às vezes você não consegue ouvir essa voz interior. Então fala, essa carta é a persuasão, é vocês trabalharem também um pouco a lábia. E sabe quando vocês têm a intuição, vou fazer uma ligação para resolver um problema, tipo, você já escutou vários nãos, mas a voz da intuição está mandando vocês ligarem de novo, tentarem mais uma vez. Façam isso, que está muito favorecido. A solução para o problema de vocês vai estar justamente nessa persuasão, perseverança que você já tem e na intuição. Escute sua voz interior para resolver essas questões que vão se apresentar essa semana para vocês, do signo de Escorpião. E vamos mais uma vez colocar energia no deck do tarô para a energia do elemento fogo. Fazer a tiragem da carta de guiança para os irmãos do signo de Sagitário. Sagitarianos, essa energia maravilhosa que vocês têm. Fazer aqui a tiragem dos signos. Carta de guiança para os meus irmãos do signo de Sagitário. Por favor, tarô, uma carta de guiança para Sagitário. Vamos lá. Sagitário. Mais uma vez, essa carta sai para vocês já umas 2, 3 semanas, sagitarianos. O que é que essa carta fala de vocês saírem dessa mente criativa, desse pensamento ágil que vocês já têm, dessa energia positiva, vocês colocarem em prática o que já vem se desenhando há muito tempo no plano mental. Sagitarianos, vocês têm esse impulso do fogo, aproveitem isso, coloquem em prática a partir dessa semana, porque aqui é como se vocês já tivessem planejado tudo, mas o que é que está faltando para vocês colocarem em ação ou mesmo verbalizarem para amigos, para a família, para o companheiro, essa mudança que vocês já vêm pensando há muito tempo. Não tenha medo, coloque esse impulso, essa coragem que vocês já têm em ação. Essa semana é muito favorável para vocês fazerem isso, tá? Então, esse é o recado, vai direto para vocês aí do signo de Sagitário. O Egito passou uma real, né? Passou aqui o papo reto dele, como sempre, aqui pra vocês. Vamos energizar o baralho mais uma vez com o elemento terra, pra gente fazer a tiragem da carta de guiança
para Capricórnio, tá? Beijo a todos que estão por aqui. Vamos agora fazer a leitura do tarô egípcio para vocês do signo de Capricórnio. Carta de guiança da semana para Capricórnio. Vocês que estão aí me acompanhando, signo de Capricórnio, vamos mentalizar. Carta muito positiva, tá, Capricornianos? Essa carta fala sobre esperança. Aquilo que você achou que já estava perdido, que vocês já tinham dado por resolvido. Vocês não precisam deixar de lado, porque a situação vai se resolver. As situações complicadas também, energia negativa que vem circulando um pouco de vocês. Deixem o pessimismo de lado. Esqueçam, porque essa semana tem tudo para dar certo, tem tudo para vocês alcançarem até mesmo aquele sonho e aquele objetivo que muitas pessoas já disseram para você que você não era capaz, o que era muito difícil e complicado. Esqueçam, coloquem o sonho em prática, porque essa semana está muito favorecida, mas não deixem o aprendizado e a bagagem do passado e se joguem no novo, não. Se joguem nesse novo sonho, nisso que vocês querem, no coração de vocês, com a aprendizagem que ficou. Tudo que a gente passou, por mais difícil que seja, deixa marcas e deixa aprendizagens. Então, pegue essa bagagem e siga rumo àquilo que você mais quer, tá? É uma semana muito boa, é uma semana positiva para vocês. Então, carta melhor não poderia ter. Aí vocês se livrando de pesos do passado e partindo sem lenço, sem documento, mas com vivência, com a bagagem e experiência que vocês tiveram no passado, mas uma carta muito positiva. Então aproveitem, façam jus a essa energia da semana, segundo o tarô egípcio. Vamos agora energizar mais uma vez. Vamos fazer a carta de guiança da semana para vocês, irmãos do signo de Aquário. Vamos aqui energizar com o ar, que é o elemento de vocês. Uma carta de guiança para os meus irmãos. Nossa! Caiu aqui também direto, aquarianos. Autoridade. O momento de você pedir uma promoção é essa, tá? Caso vocês já venham matutando essa ideia, não espere. Essa semana tá muito favorável a vocês pedirem aumento ao chefe, mas comam pelas beiradas, vão assuntando para ver qual que é o melhor argumento. Vocês são muito bons nisso, então procure saber qual que é o melhor argumento. Porque eu vejo vocês assim, já tendo trabalhado, já tendo assim passado a prova, feito tudo que vocês podiam para provar o valor de vocês, principalmente na área do trabalho, também na área familiar, mas eu vejo a maioria de vocês no trabalho já provando que podem ser promovidos. Então essa semana, se você é autônomo também, não tenha medo de correr certos riscos rumo a uma melhoria mesmo de trabalho, de situação financeira, de um negócio. Se arrisquem um pouco mais, porque isso vai ser positivo. E sim, está favorável também contatos com outras pessoas, sabe? Aquela amizade, aquele ciclo que você tem pode se ampliar através, sabe, aquele amigo de um amigo, esse amigo de um amigo pode ser uma pessoa importante que vai dar aquele empurrão que você precisa nos teus negócios ou mesmo nessa promoção que eu falei. Então, é vocês aqui numa carga de autoridade total. Vocês vão estar no lugar certo, no momento certo e conhecer a pessoa certa. Fique muito atento a isso. De uma forma despretensiosa, isso pode alavancar os teus negócios e a tua vida financeira. Uma carta também muito boa para vocês aquarianos. E por fim, vamos energizar o deck
para a gente saber qual que é a carta de guiança para vocês do signo de peixes, também o elemento água. Então, você, pisciniano, pisciniana, comece a mentalizar para a gente saber, me organizar aqui, para a gente saber qual que é a carta de guiança da semana, segundo o tarô egípcio, para vocês, do signo de peixes. Uma carta, por favor, signo de peixes, carta de guiança para os piscianos. Ai, nossa, gente, caíram muitas. Deixa eu ver aqui, caiu aqui no colo. A primeira tá elevada. Como caiu invertida, piscianos? É mais um conselho. Vocês vão precisar trabalhar a flexibilidade de vocês. Flexibilidade emocional, flexibilidade de pensamentos essa semana. Vocês vão precisar trabalhar um pouco isso. Essa carta, ela fala de versatilidade, de você estar pronto. Eu sei que vocês, de uma forma geral, vocês estão abertos a novas ideias, mas talvez existe um pouco de cabeça dura. Às vezes vocês empancam com coisas muito simples e acabam fazendo aquela tempestade no copo d'água por pouco. Quando essa semana vai exigir que vocês trabalhem um pouco isso, convicções e valores, a gente defender, tudo bem. Mas quando é besteira, é uma coisa muito simples, não atrapalhem de repente uma família toda com pensamentos de que vocês não vão se adaptar, porque vocês vão sim, deixem fluir. Deixem que a energia dessa mudança que já apresenta, ou que alguém venha trazer uma opinião nova, uma nova forma de pensar, não dê para trás, não atrapalhe isso, deixe fluir. Essa vai ser a sua versatilidade e flexibilidade, vai ser a sua melhor qualidade durante essa semana. Não crie problemas onde você pode ter soluções, depende de você, tá, piscianos? Esse é o recado para vocês do signo de peixes, do elemento água, para essa semana, de acordo com a leitura que eu fiz agora do tarô egípcio. Lembrando que, se você quiser uma leitura completa do teu passado, presente e futuro, e também saber o que é que o tarô vai aconselhar para você sobre perguntas específicas, eu não tenho esse limite com os meus consulentes de perguntas específicas. O que eu quero é que vocês tenham a maior clareza de acordo com o seu questionamento. Então, se você quer fazer uma leitura individual, eu trabalho também dessa forma. Vou deixar o link direto aqui na descrição para vocês que estão me vendo no Instagram. Tem um link direto na bio aqui do Instagram. E o valor, gente, é apenas R$67 numa videochamada. Eu faço a leitura dos cristais, faço análise numerológica, cabalística da tua data de nascimento. E faço também, além de todo jogo de tarô, uma mensagem canalizada da egrégora da rainha Nefertiti. Caso você queira em áudio, é apenas R$47. Então, se você está interessado em saber, em aprofundar esse conhecimento direcionado para você, para o que o tarô vai falar do passado, presente, futuro e questões específicas, faz uma consulta direto comigo, tá bom? Então, agradeço a presença de todos mais uma vez. Um beijo, tamo junto e até a próxima semana. Lembrando que as lives aqui aos domingos são sempre às 14h no perfil no Instagram, no @universomirellamartins. Beijão, gente. Boa semana pra gente.